E aí, bom? No vídeo de hoje, vou te contar o segredo que você precisa ter em mente na hora que você começar a pensar em como você vai gerar renda na sua propriedade rural. Para te dar o melhor exemplo possível para você entender o que, que eu vou passar nesse vídeo aqui, digamos que você está na sua vida aí hoje morando na cidade, né? Trabalhando na cidade normalmente, e aí vamos imaginar que você tem um sobrinho que mora na roça, uma parte mais distante lá da sua família, e esse sobrinho um dia te liga e fala: ô tio, olha, eu tô querendo ir morar na cidade, tô pensando aqui, já falei com a minha mãe, ela autorizou, e aí como o senhor mora na cidade, eu queria ver com o senhor, o que, que o senhor acha que eu posso fazer para ganhar dinheiro? Eu tô pensando em ser Uber, abrir uma hamburgueria, ter uma carrocinha de hot dog, tô pensando também em fazer bolo de pote e tô pensando, para complementar, em vender uns cursos online também. O que, que o senhor acha? O que, que você, como tio, vai falar pro teu sobrinho quando ele falar isso para você? Você vai olhar para ele e vai falar assim: olha, tô vendo que você tá empolgado, mas seria melhor você escolher um caminho só, porque você não vai conseguir fazer tudo isso. Aí o teu sobrinho vai olhar para você e vai falar assim: ah, tio, mas então o que, que o senhor me fala que vai ser o melhor? Onde eu vou ganhar mais dinheiro? E você que mora na cidade sabe que não tem uma resposta certa. Vai depender principalmente do conhecimento que o teu sobrinho tem das coisas, né? E de quanto que ele vai se empenhar, vai batalhar e vai construir aí desse caminho. Bolo de pote dá certo, Uber dá certo, hamburgueria dá certo, cachorro-quente dá certo, tudo dá certo se você cada vez mais estudar e cada vez mais insistir ali, focar o teu tempo, né, no que você acredita e no que você está fazendo. A verdade é a mesma para quando você vai morar no campo. Quando o pessoal começa a pensar em morar no campo e vem essa preocupação de como que você vai gerar renda, você comete o mesmo erro que o sobrinho aqui nesse exemplo que eu dei. O pessoal que me procura, tá? Seja pelo YouTube, Instagram, e-mail, enfim, o pessoal tem várias ideias para gerar renda. Então o pessoal começa falando de: ah, eu vou plantar orgânicos, eu vou ter uma agrofloresta, eu vou fazer o sisteminha da Embrapa, eu vou cultivar peixe, eu vou vender cogumelos. O que, que você acha, Arthur? A primeira coisa que eu acho é: escolha um caminho. Não dá para você fazer tudo, tá? O sisteminha da Embrapa, por exemplo, que você faz um monte de coisa, é mais para subsistência do que realmente para comercialização. Então cuidado, se você escolher vários caminhos, você não vai conseguir trilhar nenhum. Então o mais importante, o segredo para você gerar renda no campo é foco. Tenha um foco no que você quer fazer. Não existe uma oportunidade mágica e única que vai te fazer milionário na roça. Pare de achar que existe lá uma vocação única da sua propriedade que você vai ter, que vai ter lá todo o potencial de te fazer ganhar dinheiro. Não existe isso. Você vai construir. E para construir, começa levantando algumas possibilidades. Pode ser, no caso do sobrinho aí, Uber, hambúrguer e tudo mais. Mas aí, decida quais você acha que vai conseguir lidar melhor, quais que te dão mais prazer, o que, que você se imagina fazendo daqui a 5 anos. Porque com certeza, essa tua escolha, esse teu sonho, vai ser aquele que você vai correr mais atrás, que você vai estar mais empolgado. Aí você vai estudar, vai no Embrapa, vai no Sebrae, vai na Casa de Agricultura, vai no YouTube, vai em vários lugares lá que você pode estudar. E aí com esse foco, tenho certeza que você vai conseguir aí construir a tua renda numa propriedade rural, né? Vou te dar um exemplo aqui agora real para fechar. O pessoal aqui ao meu redor já errou muito. Eu vejo o pessoal nesses últimos anos aí, começou plantando abobrinha, aí não deu certo. Aí foi para abacate, não deu certo. Aí foi para physalis, que é uma plantinha amarelinha, não deu certo, né? E vai quebrando a cara uma vez atrás da outra, sem insistir num caminho, né? Tem outro conhecido aqui também, começou com criação de peixes, que é ótimo. Mas aí depois no meio parou, o peixe não ia, não estudou, a água era fria, enfim, perdeu tudo, já desistiu, né? E aí quem que tá tendo sucesso aqui, inclusive nessa época de pandemia aqui, que o pessoal tá ganhando muito dinheiro,
é o pessoal que planta lá um ou dois produtos, bem focado, e vai que vai. O pessoal que planta inhame ganhou dinheiro adoidado esse ano. Né? O que, que ele faz? Ele planta inhame. Tem um conhecido meu que só planta repolho. O que, que ele faz? Ele planta repolho. Tem o pessoal do barracão aqui que trabalha com um produto, que é o pessoal conhecido daquele produto. Mandioquinha. O cara só vende mandioquinha. Mas a melhor mandioquinha que tem aqui é dele. Ou batata, ou cenoura, e assim por diante. Se você tiver um foco, vai ter ano que você vai ganhar menos, vai ter ano que você vai ganhar mais, mas na média você vai ter uma renda para você viver com qualidade no campo. E esse é o segredo. Tenha foco, imagine aí os caminhos que você tem a trilhar, escolha um, se aprofunde nele e aí sim vai estudar, investir, que eu tenho certeza que você vai conseguir aí alcançar os seus sonhos. Beleza? Tamo junto!